cultura do Afeganistão é bastante influenciada pelo Islão, hinduísmo e budismo. Apesar de não ser um destino turístico comum, é de certo uma aventura para o viajante. É até este país do Médio Oriente que vamos esta semana na rubrica Mais do que Viajar com Nuno Lobito. Boa noite. Todos conhecem o Afeganistão, nem que seja como sinónimo de terrorismo e guerra. Mas este país hostil tem vários tesouros à espera de serem descobertos pelos mais curiosos viajantes. Boa noite. Olá, Cátia. Viva. Boas noites. O Afeganistão é um dos países mais pobres do mundo. Isto é uma coisa que se reflete na própria vivência da população? É um país pobre, que a maioria é etnia pastur. Essa etnia pastur deriva de uma linha iraniana ao qual se chama persa. Existem imensos conflitos, como tu disseste no início, na tua introdução, de guerra, é verdade, entre os sunitas e xiitas. Mas é um país bonito e agradável e eu gostei de lá ter estado. É um país que não tem o mínimo de segurança e não é recomendável a viajantes de Interrail. Não é que eu tenha nada contra o Interrail, mas viajantes jovens, porque é um país que obriga a muita experiência e tens que estar de olho bastante aberto, porque senão podemos ter problemas, não é? Portanto, não é um país... É um país bonito, é um país interessante, com uma boa cultura, mas com uma instabilidade e insegurança muito grande. Tal como tu disseste, há diversos tipos de viajantes que não vão optar por ir ao Afeganistão, mas para quem está realmente interessado, o que é que deve visitar? Olha, no Afeganistão, o pouco que eu visitei foi a parte de Herat, na fronteira com o Irão, no norte, em Mashhad. A arquitetura é bonita, as mesquitas são interessantes, divididas pela mulher e pelo homem, porque é diferente, não sei se as pessoas sabem, mas uma mesquita, a sua estrutura é dividida ao meio e na parte de trás entram as senhoras e na parte da frente entram os senhores. Portanto, as mesquitas valem a pena, os campos de cultivo da papoila são bonitos, faz parte como cá os nossos brócolos, porque toda a gente tem em casa um cultivo de papoila, faz parte da cultura. Não estou aqui de modo algum a valorizar isto, mas eu fui à casa de um simples autóctone, de um local, e ele tinha lá as suas papoilas para o seu consumo. Portanto, visitar a arquitetura, visitar a arqueologia também de umas pequenas ruínas que eles têm em Herat e alguns templos que neste caso são mesquitas, acho que vale a pena perder, neste caso ganhar. Convém não ir a Cabul, eu não fui, porque a estrada está com muita insegurança, portanto há que ter cuidado, não é? E a escassez de água doce é uma realidade para a população? É, eu tenho um episódio muito giro, por acaso vinha na estrada a passar com o meu motorista, que ao mesmo tempo era amigo e era guia, e a giro, é um motorista e um guia que nem falava português, nem inglês. Portanto, arranjávamos meias palavras em árabe. Foi interessante e há coisa de 15 dias ligou-me a desejar-me bom aniversário. Fiquei extremamente sensibilizado, porque ligar uma pessoa do Exato. Afeganistão sem recursos humanos, não é? Ligar, ainda falar comigo, no mesmo código de sempre, salam, nuno, inshallah, birthday. Portanto, essa toda a energia é muito positiva. Mas estava-te a contar que sobre a água, portanto, passei e o sistema de rega deles... Sabes como é que é, Cátia? É interessantíssimo. É um caminhão de água, uma mangueira para 20 pessoas e buraquinhos na mangueira. Ou seja, porque eles têm cultivo. Então imagino que é uma pessoa, assim, uma mangueira enorme com 20 pessoas com furinhos a regar e a andarem pelo caminho. Portanto, não tem sistema de rega como nós temos, aquelas coisas. Ou seja, portanto, a escassez de água é realmente muito, muito grande. Mas eles, pronto, lá se vão desenrascando, têm uns poços artesanais e vão conseguindo resolver o problema deles, não é? Portanto, não é fácil, mas é assim. E tal como eu disse na introdução, é um país que tem vários problemas, vários tipos de conflito, mas têm sido tomadas algumas medidas para apaziguar. Quando lá estiveste, os ânimos estavam calmos ou assististe a algum tipo de conflito? Não, eu não acho que se tenham tomado as medidas certas e concretas, porque as medidas certas e concretas são os militares americanos e todos os militares que não sejam do país saírem. Eu não sou a favor, mas acho que deve estar uma força das Nações Unidas, Exato. Mas não militares de certos países. Isso cria uma grande rivalidade. A primeira coisa que me pergunto é se eu sou americano. Ao fim e ao cabo, uma força isenta que estivesse lá. Exatamente. Portanto, eu queria que as pessoas, se querem visitar o Afeganistão, tentem ter um handbook onde aprendam algumas palavras e tentem, mais que tudo, ser afável para com as pessoas, porque senão podem ter problemas. A melhor entrada que eu recomendo não é por Cabul, mas sim por Mashhad, o norte do Afeganistão.
o norte do Irão, desculpe-me, depois baixar a Herat, no Afeganistão. E para a semana, onde é que vamos? Olha, para a semana vamos até o Brasil sambar um pouquinho. Até lá, um abraço, fiquem bem.